O passado do verbo. To be. Para conhecer o passado do verbo, To be. somente é necessário recordar as palavras Was. e, Were. com somente essas duas palavras, se tem tudo que se necessita saber para conjugar o passado de. To be. Was. Utilizamos como eu, ele ou ela. I, he, she, it. Were. Utilizamos com você, nós, vocês e eles. You, we. E, they. Veja como fica. I was. Eu era, fui, estava, ou estive. You were. Você era, foi, estava, ou esteve. He was. Ele era, foi, estava, ou esteve. She was. Ela era, foi, estava, ou esteve. It was. Era, foi, estava, ou esteve. We were. Nós éramos, fomos, estávamos, ou estivemos. You were. Vocês eram, foram, estavam, ou estiveram. They were. Eles eram, foram, estavam, ou estiveram. Vamos ver algumas frases de exemplo. Eu estava na cama. I was in bed. Eu fui contratado. I was hired. Você estava equivocado. You were wrong. Você estava confuso. You were confused. Ele era um bom pintor. He was a good painter. Ele estava trapaceando. He was cheating. Ela estava no jardim. She was in the garden. Ela era corajosa. She was brave. Foi horrível. It was horrible. Estava perfeito. It was perfect. Estávamos ocupados. We were busy. Éramos amigos. We were friends. Vocês estavam felizes. You were happy. Vocês estavam com inveja. You were jealous. Eles estavam satisfeitos. They were satisfied. Eles foram atacados. They were attacked. Para perguntarmos algo no passado do verbo, To be. utilizamos Was. antes de I, he, she, it. e utilizamos Were. antes de You, we. e. They. Veja como fica. Was I. Were you? Was he? Was she? Was it? Were we? Were you? Were they? Como nas frases. Eu estava errado. Was I wrong? Eu estava ansioso. Was I anxious? Você estava lá. Were you there? Onde você estava? Where were you? Ele foi eleito prefeito. Was he elected mayor? Por que é que ele estava lá naquela noite? Why was he there that night? Ela foi vista. Was she seen? Porque ela estava rindo. Why was she laughing? Era frio. Was it cold? Isso foi sério. Was it serious? Desde quando é que somos amigos novamente? Since when were we friends again? Onde nós estávamos? Where were we? Vocês estavam chorando? Were you crying? Vocês eram felizes? Were you happy? Eles estavam aqui? Were they here? Onde eles estavam? Where were they? Para negarmos algo no passado do verbo, To be. utilizamos Wasn't. após I, he,
she, e it, utilizamos weren't, após you, we, e. they, Veja como fica. I wasn't, Eu não era, não fui, não estava, ou não estive. you weren't, Você não era, não foi, não estava, ou não esteve. he wasn't, Ele não era, não foi, não estava, ou não esteve. she wasn't, Ela não era, não foi, não estava, ou não esteve. it wasn't, Não era, não foi, não estava, ou não esteve. we weren't, Nós não éramos, não fomos, não estávamos, ou não estivemos. you weren't, Vocês não eram, não foram, não estavam, ou não estiveram. they weren't, Eles não eram, não foram, não estavam, ou não estiveram. Vamos ver algumas frases de exemplo. Eu não estava bêbado. I wasn't drunk, Eu não estava dançando. I wasn't dancing, Você não foi convidado. you weren't invited, Você não estava ouvindo. you weren't listening, Ele não merecia ser suspeito. he wasn't worthy of suspicion, Ele não era alguém de quem você suspeitaria. he wasn't someone you'd suspect, Ela não era estúpida. she wasn't stupid, Ela não foi educada com ele. she wasn't polite to him, Não era caro. it wasn't expensive, Não foi encontrado. it wasn't found, Nós não estávamos brigando. we weren't fighting, Nós não fomos convidados. we weren't invited, Vocês não estavam confortáveis a noite passada. you weren't comfortable last night, Vocês não estavam preparados para o que havia lá. you were not fully prepared for what was up there, Eles não estavam em casa ontem. they weren't at home yesterday, Eles não foram capazes de descobrir qualquer segredo. they weren't able to discover any secrets. Para perguntarmos algo no passado negativo do verbo, To be, precisamos utilizar wasn't, antes de I, he, she, e it, e utilizamos weren't, antes de you, we, e. they, Veja, wasn't I, weren't you, wasn't he, wasn't she, wasn't it, weren't we, weren't you, weren't they? vamos agora ver algumas frases de exemplo. Eu estava errado? Wasn't I wrong? Eu era feliz, não era? I was happy, wasn't I? Você não estava escutando? Weren't you listening? Você estava em casa ontem, não estava? You were at home yesterday, weren't you? Ele não era o seu namorado? Wasn't he your boyfriend? O Jorge foi o primeiro aqui, não foi? George was the first one here, wasn't he? Ela não estava lá ontem, Wasn't she there yesterday? não era a sua namorada. Wasn't she your girlfriend? Não era caro? Wasn't it expensive? Não foi horrível? Wasn't it awful? Nós não estávamos com fome? Weren't we hungry? Não estávamos à procura de uma estrela cadente? Weren't we looking for the shooting star? Estavam falando sobre mim, não estavam? You guys were talking about me, weren't you? Vocês dois estavam dormindo juntos, não estavam? You two were sleeping together, weren't you? Eles não estavam satisfeitos?
Weren't they satisfied? Eles estavam namorando, não estavam? They were dating, weren't they?